E aí, galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Kia e sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. E se você ainda não é inscrito, já se inscreva, curta e compartilha esse vídeo para estar me ajudando. E me siga nas minhas redes sociais, vou deixar aqui abaixo. Então bora pro vídeo. Então vamos lá, galera. E a música que eu vou estar ensinando hoje vai ser Conversão. E os acordes que vamos estar utilizando na mão esquerda vai ser o acorde de Dó maior, que vai ter a nota Dó, Mi e Sol. O acorde de Fá maior, que vai ter a nota Dó, Fá e Lá. E o acorde de Sol maior, que vai ter a nota Si, Ré e Sol. Então os acordes que vamos estar utilizando vai ser o Dó maior, o Fá maior e o Sol maior. Então vamos para a música. 1, 2, 3. Dó, Ré, Mi, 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 Fá, Fá, Mi, Ré, Dó, Ré, Ré, Mi, Fá, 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 Sol, Sol, Fá, Mi, Mi, Sol, Fá, Fá, Mi, Ré, Ré, Fá, Mi, Mi, Ré, Dó, Dó, Mi, Então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Curta e compartilhe esse vídeo. E até a próxima. Valeu, tchau!